Meu nome é Sidney Ramos Aguiar, eu sou da Igreja Central de Pariquera-Sul. Edmeia Ribeiro Nunes. O ano passado eu fui escolhida para ser diretora associada, então eu não tinha assim, muito conhecimento do que fazer, na verdade, dentro da ASA. Fui chamada porque Deus sabia que eu era capaz de fazer isso. Comecei a orar pedindo para Deus, falar, Senhor, me capacita, que assim, de todos os cargos que tem dentro da igreja, foi o que, digamos, o que me chamou a atenção. Aqui, a cidade, o pessoal mexe muito com artesanato por causa da renda. Então, quando eu entrei nesse departamento, eu me senti assim que eu tinha que fazer alguma coisa, né? Às vezes eu via assim que eu não tinha uma saída, mas aí Deus foi mostrando, foi capacitando, né? Foi colocando os projetos na minha mente. Foi onde eu resolvi montar um projeto do lixo ao luxo, né? Transformar todo o lixo em arte. Então a roupa a gente faz uma reciclagem. São três etapas assim de separação. É a parte do bazar, da venda, né? Aí tem a outra parte que é a doação, né? Que a gente faz a doação. E o que é lixo, que não dá para doar nem vender, a gente recicla. A gente corta, faz as coxas, faz isso aqui, ó. As almofadas, né? Que é feito, a gente corta as blusinhas, saia, que não dá para doar nem vender, e transforma em arte. Os cursos a gente faz. Tem a terça-feira, que é o curso da pintura em pano, e na quinta-feira é a reciclagem da arte. Meu pai sempre fala assim: ah, a gente tem que ensinar a pescar e não dar o peixe. Mas tem horas que você precisa dar o peixe e depois você tem que ensinar a pescar. A ideia de fazer esse curso foi justamente isso: não ficar só fornecendo a cesta, mas que as pessoas, tanto da igreja como da comunidade, pudessem participar dos cursos e ter uma geração de renda. Eu criei o projeto, a Oficina de Sustentabilidade e Geração de Renda dentro da ASA aqui. O primeiro módulo foi a Oficina de Pintura em Tecido. O segundo módulo foi a decoupagem. O terceiro módulo está sendo macramê para fazer bolsa e as lãs, né, cachecóis e sapatinho de bebê, touquinha que vai ser feita. E o quarto módulo vai ser chinelo customizado. Tudo que tem aqui não faço eu sozinho. Tem uma equipe, um pessoal que faz, né? Que ajuda a fazer, que colabora. Então, esse aqui é um salão que é meu. Ele me deu esse aqui, tudo Deus já sabia, né? Então, estava fechado, né? Não tinha, por falta de condições financeiras, né? Para arrumar ele, reformar ele, né? Montar alguma coisa. Eu acumulava as roupas aqui, juntava as roupas. Geralmente as pessoas que vêm são pessoas que precisam, que estão precisando, não tem condições de ir numa loja, né? Então as roupas que eu passo assim para eles são roupas baratas, em bom estado, que eles possam comprar, né? E usar qualquer lugar que for. E sem contar a conversa, o diálogo, a amizade. Eu pretendo mais tá, para frente, assim, em breve, fazer um cantinho da biblioteca do ASA. Recebo doação dos livros, uns livros em bom estado, que a pessoa tenha condições de ler. E eu tenho um ficharinho, eu faço a ficha da pessoa. A pessoa vem, pega aquele livro, leva para casa, lê, e depois que ele lê, ele devolve. Gosto, costumo assim, aproveitar todas as oportunidades. Às vezes as pessoas chegam, não vai levar nada, mas só de chegar a conversar e eu não perder aquela oportunidade de entregar uma revista, um folheto e falar, fazer o convite. Então, isso já me dá assim alegria, porque lá uma hora, um dia ela vai sentir aquele desejo do que a gente conversou. A igreja aqui não é rica, a maioria dos cursos a gente está se financiando, né, com a venda dos produtos, né, fazendo as feirinhas, elas se superam, né? Então é questão de se superar mesmo cada dia e mostrar para as pessoas que quando nós queremos, dá para fazer pelo menos o pedacinho que a gente mora um pouquinho melhor. Eu sempre falo para o pastor uma coisa, né? Eu sou uma pessoa que, além de trabalhar no departamentado, sou missionária, sou líder da missão Caleb. Eu tenho paixão pelas pessoas. Eu sou mais de ajudar do que receber. Se eu recebo, eu tenho que dividir o que eu recebo. Que eu não sei ficar com o que eu recebo só para mim. Muitas chegam para mim agradecendo, fala, né? Ai, obrigado, me ajudou tanto aquilo que você me ensinou, que você me falou. Então, eu acho assim que Deus, ele colocou eu no lugar certo e na hora certa. A gente faz as coisas e não espera que as pessoas fiquem tão gratas com uma coisa tão simples, né? Porque, no meu ver, é tão pequeno, é o mínimo dos mínimos. Se eu tivesse condições de fazer algo maior, com toda certeza eu faria. Eu fico feliz e estou feliz, né, por Deus estar realizando um trabalho aqui através de mim.
eu tomei para mim e quero passar para eles também, tento passar para eles, que o principal de tudo isso aqui é levar eles ao conhecimento da verdade, até Jesus. Isso é a minha maior alegria. É paixão pelas pessoas, é gente cuidando de gente.